Gente, meu nome é Darwinson, sou cantor e compositor. Estou voltando aqui, novamente, nessa terra que tem uma egrégora artística maravilhosa, né? Tudo aqui respira arte, tudo aqui é arte, né? Uma cidade podia se chamar facilmente a cidade arte, né? Felizmente para nós, goianos, nós temos o Canto da Primavera, nós temos o Fica, nós temos vários eventos aqui maravilhosos. E a cada dia que passa, estão ficando mais conhecidos nacionalmente e até internacionalmente. E isso é muito importante para o nosso país. O sol não quer queimar, só quer brilhar e ser luz que alimenta a vida para renascer no horizonte, abraça o mar. Essa estrela antiga não quer poder, quer descansar no entardecer. A terra não quer ceder, nem quer ser nada, só quer se dar para o sol, para o rio, para o mar. Insaciável por ser enamorada, só quer se dar por prazer, pelo si, por amar. Vai se vestindo em cores pra se enfeitar, com suas flores, frutos, só pra enfeitiçar. E vai surgindo assim a vida que a gente parece sonhar. Quando meu filho perguntar como era o mundo, enfim, se a natureza só um sonho em mim, vou cantar esta canção pra encantar seus olhos e pensar que é ilusão o fim. Essa canção possa dar um sonho que disfarça a razão do fim, do fim. O rio não quer vazar, só quer deitar e ver a sua água limpa resplandecer. Insinuante quer ser mar. Na correnteza infinda não quer vencer, só quer cantar no anoitecer. Quando meu filho natureza era um lugar, ou só um sonho em mim? Quando meu filho perguntar como era o mundo, se a natureza